E aí, pessoal? Se você confunde jacarés com crocodilos, calma. Não se preocupe, é normal. Vou te dar uma dica rápida para nunca mais errar. Jacarés curtem água doce, tipo a dos rios Tietê e Pinheiros, mas sem a poluição, tá? Eles moram principalmente no Zhejiang e na China. Já os crocodilos, esses são mais aventureiros. Curtem tanto água doce quanto salgada, tipo as praias do Rio de Janeiro. E você encontra eles na África, Austrália e nas Américas. Para nunca mais confundir, focinho de jacaré é mais largo, tipo um U, e o do crocodilo é mais pontudinho, tipo um V. Sacou? Diferenças pequenas, mas importantes.